Salve, salve, galera, tamo de volta, mais um videozinho aí, dessa vez pra tá trazendo, né, mano, mostrando aí esse Vequinho aí, Veco Turbo Star. Eu vi um videozinho desse Veco aí lá no canal do Mamute, cara, achei bem legal esse Vequinho aí, sem contar que tem um ronco bem da hora. A gente tá aqui mais uma vez no mapa RBR, né, a gente tá aqui na concessionária da Iveco, bem do lado aqui, né, da oficina, concessionária, né, bem da hora essa paradinha aqui que eles fizeram aí, ficou bem legal, mano, tem até umas fotos ali, ó. Lá dentro tá, tem as fotos dos Invecão lá, mano. Quem gosta de Travecão é o que liga, mano. Então é o seguinte, vamos dar um visitar o concessionário ali, né? Vamos lá na Ivex. A gente conferir o mod. Tá aí, né, velho? Ele vem nessa configuração aqui, a princípio, né? E quando você vai na personalização, ele tem essa opção a mais de chassi aqui, ó. Dá pra você tá colocando essas duas variações aqui também, se você quiser. E junto vem um reboque, tá? Vem um trailerzinho que engata ali atrás. Deixa eu mostrar ali pra vocês. Vamos aqui na compra de reboques. Aí você vem aqui, ó, Bartolete. Aí vem essas duas opções aqui pra vocês estarem engatando lá, que é o BDF, né? O Thunder. Voltando lá na concessionária da Iveco, eu vou deixar o download direcionado lá pro canal do Mamute. Eu baixei lá, né? Então eu vou direcionar o download pra lá. Então aqui, ó, você vem aqui personalizar, a cabine é uma só, chassi é um, tem os dois, né, os dois chassis ali. Motores tem algumas variações, incluindo V8 turbo. Tem várias transmissões aí, inclusive quando você faz o download dele, vem template, vem esse reboque que eu mostrei ali, vem as transmissões para você ativar. Tem os interiores aí, ó, né, bem da hora. As pinturas, tem algumas pinturas personalizadas aí com as faixas da Iveco, as pinturas padrão também, metalizada, né. Tem alguns opcionais, não vou me estender muito em opcionais, mas tem alguns defletores aí que vocês podem estar colocando. Tem a escadinha ali na lateral, né? Aqui no topo aqui tem o spoiler aí, ó, o defletor, né? Dá pra colocar também. Aqui dá pra você mexer no escape ali, ó, dá pra colocar ele vermelho também. Tem aqui a, essa opção de saia lateral que você pode estar colocando nele também, que é bem da hora. Opção de da logo ali da Fiat ali na frente, você pode colocar a pintura na grade ou deixar ela pretinha ali e tal. Tem a cortina, a plaquinha, né, isso aí é padrão. Os assentos mudam também, também dá pra você colocar ali, ó, o bigodinho ali pintável, o para-choque também, se você quiser colocar ele pintável aqui, ó, pretinho, pretinho. Aqui também dá pra mudar ali, ó, bem da hora. Aqui o tanque, mano, o tanque aqui, ó, dá pra mudar aqui. E o tanque aqui também dá pra você tá mudando o tanque aqui, ó, no dume de baixo aqui, ó. Você coloca na cor, pode colocar cromado, cinza. Dá pra colocar a chapa aqui na parte superior aqui do chassi. E aqui, mano, se você quiser jogar com aquela variação lá, né, que dá pra puxar o reboque ali, você engata essa aqui de cima. E tem um opcional aqui, ó, que você coloca ali dentro, tá vendo? Aparece a escadinha aqui. Então tá aí, galera. Dá pra jogar de boa, mano. Achei bem top. Modzinho diferenciado aí, mas o que eu curti mais nele foi o ronco, cara. O ronco dele é muito top. Mostrar os interiores aqui, né, os opcionais que tem. Ele tem aí interior nessas cores aqui, né? Aqui nos opcionais tem aqui, ó, a caixa ali, a transmissão, ela muda de acordo com a transmissão que você escolhe, tá? Olha aqui, ó, colocar de 16, olha lá, mudou, tá vendo? Mudou a transmissão ali, ó. Coloquei o motor de 420, a transmissão se manteve. Se a gente volta aqui e muda, ela vai trocar, tá vendo? Tá compatível com os mods de acessórios, tá? De cabine. Funcionando de boa. Vamos ver os opcionais ali e tal. PXão. A bolsa, o computador ali, o notebook. Aqui a transmissão, ela, você dá pra tirar aqui também, mas não muda nada, né? Então é isso aí, galera. Um modzinho bem da hora aí. Espero que vocês curtam. Espero que vocês tenham gostado aí. É um mod gringo, né, mano? Aquele modzinho gringo maroto. Mas tá bem da hora, né? Tá bem daorinha aí o mod. Leve. E tá aí, ó.
Tá aí o Ivecon. Ivecon Turbo Star. Com o ronco da hora. Quem sabe fazer skin aí. Tem as templates aí pra tá baixando aí pra fazer. E é nóis, mano. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Rise Gamer, valeu. Tamo junto. E eu fui.